bamba aí, ó. Ê, bamba, muito doido, hein, meu velho. Altíssimo. Aí, galerinha, vem cá ajudar o funcionário do Mais Pinturas a acordar, porque já tá na hora. E cadê o patrãozinho? Tá dormindo. Ele foi feito pra pintar, meu velho. Pra ser chofé, não foi não, foi? Tá dormindo lá. Ele é bufado, meu velho. Certeza. No que dentro do carro dele, vou até dar um... Olha a hora, ó. Olha, Nico. Olha o Nico. Ei, Nico. Cadê as negras, Nico? Seu relógio tá marcado errado, ó. Tira a leite. Eu vim que acordar ele, porque parou do lado da minha pampa. Aqui, velho. Olha lá, a pampa dessa velhinha. Aí o cara pode dormir, não. Ei, mas tu tá queimando teu filme, viu, mano? Ei. Tito chamando. Vai, vamos ali no outro. Não. Boizão, você não pode falar nada, né, que você acordou agora. O Tito já tá gravado. Já falei que não bota com banho. Que é isso, Maicon? Não, nós compra outro. Nós compra outro. Vamos pra luz. Que isso, Maicon? Que isso, Maicon? Nega chamando. Não, vou tacar lá na grama. Cadê? Vamos jogar naquela água lá. Na piscina. Na grama. Ele não, ele vai pra grama. Senão ele vai partir no meio. Não vai porra nenhuma, não. O cu dele fica aqui, ó. Aí, ó. Ô, Maicon, você ainda bem que você é pintor, meu velho. Porque se for chofé. Tava morto, viu, velho? Não, já era. O chofé é caminhão. Ô, caminhão. É um iambandinho, manhã. Ai, não, mano. Ô, Maicon. Ô, Maicon, olha isso aí, velho. Você tá passando humilhação na rede nacional brasileira. Nossa senhora. Brasileira, Unidos. Ai. Olha aí, gente. Olha aí. É muito lento. Ó. Ó. Pelo amor de Deus. Ó. A última festa que você veio nossa foi essa, viu? Essa. Porque você não vem na festa, só seu carro. Fiquei sabendo que o seu carro traz de outdoor. Não, pode abrir o oi pra você falar. Pode falar agora. Concentra. A situação. Tá bom, filho. Ainda bem que não tá mentando, senão ela tinha que segurar. O velho que alugou o sítio disse que você era melhor que a polícia a noite toda. Ó, mas eu vou te contar um trem. Não, choveu, tá certo. Ó, a pimentinha, se não for pra ela funcionar a noite inteira, nós não traz ela, não, senhor. Tá certo, não? Ó, a JBL lá da JFM. Ai. Não tá caindo na piscina, senão não ressuscita. Não. Acordou? Que isso, Nico? Tá liberado, o cara falou que tá na piscina. Os meninos me acordando. Tô pronto? O que é que tá acontecendo com você? Eu tô namorando minha mulher demais. Já vem as viagens. O que é isso?
Mas tem o serviço de pintar um caminhão do cara ali hoje? Eu tô só dormindo. Tá todo deformado. Eu vou te mentir, não, mas formiga vai te picar. Eu tô na coisa, só. Passado de fita. Eu tô aprendendo. Tá amarrado de arame, ó. Eu nunca vou aprender a dormir. Vamos ali, vou comer. Eu vou puxar lá pra já e mascarenha. Vamos lá brincar um cadinho com isso ali? Na piscina? Não, não. Joga um futebolzinho. Você é doido. Olha o seu peso. Você quer infartar? Você quer infartar logo hoje? Só que eu tô fofinho. Tô com medo. Nossa, você vai ter que Puta que eu pariu. Nós ia levar pro hospital. Que isso, cara? Ô, peraí, cuidado com o banco lá, viado. Ei, Maicon, seu negócio é pintura, meu velho. Não envolve com um caminhoneiro, não. Eu vou puxar lá pro Jair Mascarenha. A semana vai chegar um tomate. Segura ele aí, velho. Aí é um colchão de segura. Você vai embora assim. Ele já puxou o caixão ali. Funerária. Ô, vamos. Ah, só de cara. Tá vendo? Toma! Toma! Olha onde você foi entrar. Ele tá pedindo sua ajuda agora. Choquinho. Tá bom, tira, cara. Tá doendo. Mas puxa correndo pra sair uns. Pra depilar. Credo, vai ter que pegar a faca. Passou até no boné, velho, olha, chapéu. Aí ele era pra brincadeira, ficou levando a mandar. Eu não vi o que eu tava fazendo. A conta do chifre tá na cabeça. Choquinho, ele não vai fazer pintura gratuita, viu? Não adianta. Parou? Parece que o Zé dentro d'água. Entrou metade do dedo e ele pedindo pra parar. Ô, Bocão, Bocão. Ai, ô, oh, Mike, eu já falei pra você, não vem em outra festa, velho, porque você vem pra fazer feio. Vocês estão fazendo isso comigo porque o Frank não... Bamba, não tá fácil assim não, viu? É, Frank, ele é da festa. 2000 anos depois. Maicon ainda não está solto. Peraí, cara, não vai puxar mais ainda. Mais perto é pior. Ajuda aqui, caralho. Não, Maicon, eu vou te dar essa... Agora eu posso pegar o telefone só pra filmar o que você tá fazendo? Bebendo. Bebendo leite, olha lá. Ó. Esse leite é de quem? Ah, teu! Bebendo leite. Bebendo leite. Murcha a barriga, murcha a barriga. Não, nem na terra da minha mãe não bebi leite. Eu tô gordinho mesmo. Murcha a barriga. Ô, Joaquim. Esse vídeo aí, ó. Murcha a barriga, vai sair você no vídeo ali, viu? Vou pegar esse vídeo aí, é dedicado a mim aí, viu? E eu vou contar minhas habilidades com o Bocão quando começou. O Bocão vai me levar a batatinha palha ali na minha vida. Ah, se esparramar. Se esparramar pelo chão. O Bocão tinha uma. Ó, bora sozinho mesmo, que eu não vou querer ele pegar não. Pode pular logo na piscina. Eu quero você, ó. Eu tô mandando. Vamos jogar isso aqui. Quem tá aqui? Ó, a Misa também, só.
aí, porra. Bora, pula logo na piscina, porra. Dá uma cacetada na cabeça logo nessa porra agora. Vai, Nico, ajuda. E aí? Eita! Oi, amigo, irmão, caminhãozeiro. Você é da facção? Tchau, amigo, irmão, caminhãozeiro. Tchau! Não aguenta os meninos! Não aguenta os meninos, cara! E aí, galera? Ó, pera aí, sério. Eu matei a formiga, ela fala que a formiga gosta de carregar Ninguém tá dando papo pra você aqui. Não, pera aí. Não, falando sério. Esse é outro assunto. Pera aí. Vai pra lá. Também. Também, Satanás. Pera aí, deixa eu falar. Galera, agradecer aí o Timóteo. Ó, a formiga gosta de quê? Você vai carregar o quê? Folha? Conta a história da sua bicicletinha lá. No pé do bocão. No pé do bocão tem uma folha. Tem uma folha no vídeo anterior. Eu tô, só de eu estar vivo. A vida da bicicletinha. Tem muita gente que virou o carro. Nossa, ninguém aguenta mais não. Não brinca com essa história. Eu não sei esse assunto. Deixa o sininho. Ô. Não queira saber, cowboy. Grava aí pra galera ver a formiga andando de moto. Como é o nome daquela música lá? Canta a música de moto. Como é o nome da música? Letícia. Letícia. Ao vivo da Letícia, a formiga andando de moto. Vem ver. Se isso não for liga, eu não sei o que é, não. Liga com essa formiga, mas eu... No próximo capítulo. Poxa, vou agradecer nossa amiga aqui, Timóteo, aqui, ó. Vai estar um pouquinho chato. É um prazer pra mim, viu? Mas o Android não desligou. Agora aí, amei. Eu vou falar com você, viu? Eu também desliguei. Duas máquinas, viu? Eu apaguei. Agora esse aqui é Android. Isso não é normal, não. Tá, você tem que andar bonitinho com esse também. Vocês têm que andar com o cabo enxerto. Ah, foi bom, graças a Deus. Tudo. Não, mas ó, eu... Tudo uma boa aí. Eu cheguei no acostamento. Vou falar igual o Timóteo, ele falou a madrugada inteira naquela viagem. Eu nunca vivi uma coisa dessa, cara. Tô parecendo um indiano. Achou a formiga? Achei, agora vai andar de moto. Vai botar de motoca? Letícia. Ô, Mike Pinto, vem aqui. Vai na garupa ou no piloto, irmão? Onde você vai com esse mototáxi? Olha ela querendo correr, ó. Letícia. Olha lá, ó. Letícia. Cadê onde? Aqui, onde você vai com esse... Olha a Letícia rebolando lá, ó. É Nico. Botando. Olha lá, ó. E aí? Ó. Não, na motoca você vai perder. Vai dar direito. Ó, galera. Ó, galera, lembrando aí que aquela camisa do GFM que o Nico usa nos videoclipes foi produzida e elaborada diretamente lá do Mike Pintura, que mandei, viu, meu bocão, que eu lá o ponto de apoio também. Não, não mandei nada. É o ponto de apoio, aí eu dei. Mike pondeu e deu mais coisa. Aí ele aceitou. Só que ele é malandro, viu? Depois que eu dei a camisa do GFM pra ele, ele largou a menininha que ele andava junto direto. Oxi, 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 oxi. Porque ele tá... Nico tá cheio delas. Ei, galerinha, agradecer aí. Finalizar mais um vídeo pro canal. Agradecer aí. Pra aqueles... Como é o nome dos anãozinhos lá, velho? Dá licença. Os anãozinhos da hora. Faz um vídeo pro seu canal aí. Agora eu tenho que tá bom. Ô, galera, avisando. Eu, em público aqui, eu quero botar até o óculos. Você é feio, meu amor. Tá doido, o óculos pra trás, ó. Ou seja, acabou com muito vai de vídeo e dá pra ter calor. Ó, deixa eu avisar aqui. Deixa eu botar aqui. Ó, ah, eu quero avisar a galera que eu quero pedir desculpa ao PH. Do qual Deus? PH Vídeo. O PH Vídeo me deu instruções e é eu... Verdade. Não aceitou. Quis comprar o laudo falso. Quis passar direto. E eu quero pedir a ele desculpa que agora ele vai produzir... Ele força amizade. Viu, ele vai cuidar... Ele vai cuidar... Não era a hora de você falar isso, mas vou falar. Ele vai tomar conta dos meus vídeos de novo. Eu vou pedir desculpa a ele. E aí, Marcelo. E ele vai fazer do jeito dele. E o jeito dele é assim. Galera, tô aqui mais um vídeo. Deixa o link, o like, o joinha. Se inscreve aqui. Aí não é que eu falar errado, que caso eu falar assim. Cota. Vai pra p. É porque eu tô falando com ele pra parar o vídeo e começar de novo. Cota. Aí no caso, então tá ligado, né? O vídeo do Nico voltou, Michael Pinturas, é, não. Já vou considerar esse seu YouTube. Esse vídeo aqui não é seu canal, não? YouTube, Michael Pinturas, BR116 é o meu YouTube. No caso aí, PH Edições Limitada. Ô, PH, e resumindo, quer que você marque o canal dele aí? Pressão. Mostra o seu canal, vovô. PH significa, você sabe o que, né?
a minha estrutura. TH significa pressão nos horários, meu amigo. Respeita essa linha. Tá bom. Você fala o que você queria falar? TH. Beijo. Ingrid, chama ela aí. Eu lavo. Resumindo. Eu lavo minha língua pra falar do pé. Aí é outro vídeo, aí é outro vídeo. Ô, resumindo. Voltou de novo. Tô louco, Johnny. Não chama mais essa galera lá do Nordeste, porque eles vêm aqui pra dormir. Dorme bem. Galera, dorme bem, viu? Gosta que você precisa de um mineiro. Quando, agora, eu vou ficar calado, tá? Essa mistura a madrugada de inteira de São Paulo, Paulo tá? Você foi dormir, deixou, abandonou? Não, você confia em mim, não? É pressão, confia, mas não é igual... Meu parceiro. O Android aqui também, viu? Ah, não. Dormir, não. Perder pro Timóteo vai ganhar de quem? Cheguei no acostamento, mas cheguei. Fraco, moído, motor fumaçando, mas cheguei. Agora aqui é pressão, viu? Agora o amigo aí ficou na estrada, mas andou bem. O Bambam também tem o canal dele aí, galera. Aí, o PH editou o primeiro vídeo dele. Ele aí. Show, né? PHzinho é show. PH é fino. PH é... Nesse caso aí, tá? Ninguém tá falando com você. Não, é. Já foi só. Você é próximo. Momento já foi, ó. Agora vai finalizar mais um vídeo pro canal. Tá bom, agradecer todo mundo aí. O vídeo foi feito com muito carinho. Com certeza. Qualquer comentário aí pra gente fazer os próximos vídeos. Essa tomada massa aqui. Tudo milionário, meu braceiro. Agradecer o Timóteo e acessórios aí pela companhia que todo mundo aqui veio pra fazer o suporte aí com a amiga aqui. A gente tava na chácara aqui, escondido. É. Escondido, de verdade, não pega nem internet. Eu que tenho que agradecer aí, você tá doido. Todo mundo apanhou delas. Todo mundo. Apanhou também. O meu suporte de antena, meu suporte que eu dei a Timóteo é de antena virado pra frente, pra balançar mesmo que os homens me cabraram. É isso aí, galera. Curte, compartilha e até o próximo vídeo. Tamo junto. E lembrando o pessoal aí, nós veio aqui pra festa lá do Timóteo Acessórios, Poço de Anjo, nome da loja, inauguração. Seus produtos de FM, Light Pinturas. Rota 262. Tem lavama lá também. Que eu tô... Nesse caso, ele fala tanto que eu nesse caso, falar, nesse caso, nesse caso, GRL. Nesse caso, o Frank era pra estar aqui, só que se ele... GDV, esse GDV, salsicha mococa. Nesse caso aí, o salsicha... Então, resumindo, tem muitos agrupamentos aí. Nesse caso aí, galera, quiser precisar lá. Ah, tem relógio também que eu roubei de salsicha. E até o próximo vídeo, Timba, tchau!